Oi, pessoal, tô eu aqui de volta para agradecer a todos vocês, meu pessoal, minha família, meus amigos, pelas 10 mil visualizações. Pessoal, quando eu comecei meu canal, eu achei que eu não ia chegar em nem 200 visualizações. Eu já cheguei na meta de 10 mil visualizações, gente. E isso eu devo a vocês. Agora o meu próximo passo, gente, é 1.000 inscritos, no mínimo. E eu quero poder contar com vocês. Bom, gente, hoje eu não tô de toquinha, não tô de avental, porque vai ser bem diferente. Hoje eu tô com dois participantes do meu canal. Uma é a Michelle, que eu já vou apresentar pra vocês. E outro, a segunda pessoa, eu só vou apresentar no final da receita. Michelle, vem cá. Ó, pessoal, essa é a Michelle. E eu já vou falar pra vocês o que nós vamos fazer. Hoje nós vamos adoçar o rosto. Mas que conversa é essa, Pedrina, de adoçar o rosto? Já vou explicar, pessoal. Olha, olha o rosto da Michelle. Não era assim, viu, pessoal? Eu tô, assim, super feliz. Quando ela chegou esses dias aqui, eu falei, Michelle, porque era todo manchado o rosto dela. Olha, olha isso, gente, olha. Não tem uma mancha. E esses dias ela chegou aqui na minha casa, eu falei, Michelle, o que que você fez com o seu rosto? Ela falou assim, ah, Pedrina, mel com açúcar. Eu falei, mel com açúcar? Então isso nós temos que mostrar pro meu pessoal. E é isso aí, gente. Ela vai explicar pra vocês como é passado, como é preparado o mel com açúcar e como é passado no rosto. Ela vai passar no meu rosto, vai mostrar pra vocês. E o processo, gente, é o seguinte. Depois que passar, fica apenas 5 minutos. 5 minutos, né, Michelle? E quando for sair no sol quente, tem que passar protetor solar. Fazer de preferência à noite. Agora, pessoal, ela vai passar no meu rosto. É claro que meu rosto não vai ficar limpo de uma hora pra outra, né? Porque o dela tá limpinho, porque faz quantos dias, Michelle? Agora já tem 3 semanas já. Três semanas, gente? Olha como faz, tá o rosto. Faz 2 vezes na semana. Ai, gente, eu quero esse rosto pra mim. Não, o meu vai ficar igual. Não vai ficar porque eu sou morena, né, gente? Mas eu creio que vai ficar limpinho, né, Michelle? Vai tirar toda a nossa chance. Ah, ela vai passar no meu rosto pra vocês verem o processo, como que ela passa, né? Como que é o processo de passar no rosto. Eu já volto. Pessoal, agora ela vai ensinar pra vocês, vai mostrar pra vocês como ela prepara o mel com açúcar pra passar no meu rosto. É uma colher de sopa de mel. Você põe na vasilhinha, uma colher. E uma colher de café de açúcar. Você vem, mistura no mel. Faz uma pasta, mistura até virar bastante, um creme. Até virar um creme. Depois que você mexer bastante, que ele tiver feito esse creminho, aí com o rosto lavado com água e sabonete, ela já tá com o rosto limpo. Ela já fez isso. Já lavei. Até manchou aqui, ó. Passei tanto sabão, então, eu tô com tanto batom nos meus lábios que manchou tudo aqui, gente. Mas lavamos nós. Depois do cremezinho feito. Tira mais o rosto. Aí vem aqui. Os 3 dedinhos aqui com creme de mel. Vou adoçar meu rosto. Ai, que delícia, gente. Dá uma impressão de geladinho, né, Michelle? Isso, né? E quando depois que lava a pele fica, nossa, muito bom, a sensação muito gostosa. Pele limpa mesmo. Aí, pessoal, eu já volto pra mostrar pra vocês como ficou depois do processo aqui. 5 minutos. Pessoal, ó, acabei de lavar meu rosto. Vocês nunca me viram sem óculos, né? Mas eu tô vendo uns 1.000 celular na minha frente, umas 1.000 Luciana, umas 1.000 Michelle. Não enxergo nada, gente. Tem gente nessa cozinha, hein? Mas olha como ficou meu rosto. E olha, automaticamente, gente, já vou sentir a diferença quando vocês lavam. É impressionante, né, Michelle? É ótimo. Muito bom. Pessoal, agora eu vou colocar meu óculos e vou falar um pouquinho com vocês. Então, gente,
Hoje eu vou ler um versículo da Bíblia, não eu, né? Mas no final, eu vou apresentar para vocês quem vai estar lendo um versículo da Bíblia. Eu volto. Oi, pessoal, lembra que no começo da receita eu falei que hoje teria dois participantes e no final eu iria ler um versículo da Bíblia, mas não sou eu. Ó, pessoal, mas eu quero mostrar para vocês primeiro a igreja que eu congrego. É aqui onde, quando eu tô assim meio que atrapalhada, eu venho ouvir a palavra e volto para casa leve de tudo, gente. Então, eu quero falar para vocês que hoje quem vai ler o versículo da Bíblia é o pastor Edinaldo, o pastor da minha igrejinha a qual eu congrego. Uma boa noite aos amigos do canal da Pedrina, né? Receitas da Pedrina. Uma boa noite a todos. Que Deus abençoe grandemente a vida de vocês, não é? É muito grande ter que falar aos ouvintes deste canal. Nós hoje, nesse culto de hoje, fizemos uma reflexão da palavra de Deus, fizemos aqui uma leitura muito importante, que foi exatamente no livro de 1 Reis, capítulo 19, e do versículo 9 até o 13, não é? Eu quero ler com vocês, você tem uma Bíblia, você que é cristão ou não cristão, é católico, não importa a sua religião, de fato todos têm uma Bíblia em casa e pode acompanhar essa leitura comigo aqui no 1 Reis 19. Vamos achar aqui a leitura que nós fizemos hoje. Eu vou efetuar a mesma leitura para nós, amém? O rei 19, vamos lá. Diz assim: e Elias entrou numa caverna e passou ali a noite. E eis que a palavra do Senhor, vindo, veio a ele e disse-lhe: o que fazes aí, Elias? Né? Um profeta por nome Elias, né? Um homem que orou e fez fogo cair do céu, agora ele se encontra numa situação de perseguição, de ameaça, né? Por parte de uma mulher por nome Jezabel. E nessa ameaça, ele parte para se esconder dentro de uma caverna, né? E talvez a sua vida seja assim também. Talvez você esteja passando por um momento de dificuldade da sua vida e a primeira coisa que você pensa é se esconder, né? Se isolar. Por isso existe muita gente com depressão, com síndrome de pânico, né? Desesperado, angustiado, porque as situações ameaçadoras, as perseguições das nossas vidas, querem nos forçar a entrar em uma caverna, a nos isolar, né? E Elias assim, entra dentro da caverna e fica lá. No entanto, como eu ensinei nesta noite, diante dos olhos de Deus, ninguém se esconde. Primeiramente é um olhar de amor, não é? Porque Deus ama e com esse olhar de amor nos encontra. Então Deus quer encontrar você com esse olhar de amor onde você estiver. Qualquer momento que você estiver passando, qualquer situação, Deus te encontra para dizer: eu estou de olho em você, vou cuidar de você. Glória a Deus. E Deus pergunta para Elias: o que fazes aí, Elias? E a pergunta serve para você também: o que fazes aí, você amigo, você amiga, tentando se esconder, tentando se isolar e achando que para você é o fim? Não, não pode ser o fim, porque o Deus eterno que está cuidando de você vai tirar você desse isolamento, dessa caverna, dessa situação. E diz a Bíblia que Elias ouve, ele vê, ele observa e vem um terremoto. No terremoto ele percebeu que não era Deus, né? Depois veio um grande vento, mas também não era Deus. Mas depois veio uma voz mansa e suave e ele conheceu que era a voz de Deus. É muito importante você não se desesperar, não ir por voz de fulano, de Beltrano, ir aqui, acolá e se desesperar. Não, se você confia no Deus eterno, porque nós te aconselhamos a confiar no Deus eterno, não adianta desesperar. Apenas confie que Deus vai dar uma direção para a sua vida. Deus vai fazer algo novo na sua vida, vai mudar a sua história. Não precisa você desesperar por nada. Porque Elias, ele viu o terremoto, ele ouviu o vento, né? O vento muito forte, mas ele percebeu que não era Deus. Mas ele conhecia a voz de Deus. Então, se hoje você ouve a voz de Deus por esta palavra, acredite, Deus está falando com você por meio deste canal, desse YouTube, em nome do Senhor Jesus Cristo. E diz a Bíblia que Elias entrou novamente na caverna, né? Ele entrou novamente na caverna, mas Deus insistiu com ele: Elias, sai daí. O que fazes aí nessa caverna? E de tanto Deus insistir com ele sai da caverna,
Deus prepara pão, Deus prepara água, e Deus diz, olha, sai, porque é muito longa a tua caminhada. A tua caminhada não acaba aqui. Você pensa que vai morrer, você pensa que vai perecer na terra. Não, a sua jornada não acaba aqui. Você que é um pai de família, você que é uma mãe de família, você que é um filho, né? E situações adversas vêm sobre todo mundo. Mas não se desespere, porque Deus tem um projeto na sua vida e tem uma longa caminhada para você. Apenas confie no Senhor e saia desse isolamento, saia dessa caverna, saia dessa tristeza para cantar o lindo louvor ao nosso Deus, em nome do Senhor Jesus Cristo. Então, essa é a palavra que eu tenho para você, a mesma palavra que nós falamos nesse culto, nesta noite. Eu trago para o seu coração o que fazes aí, Elias, a pergunta para você. Os que assistem, né, a este canal, a irmã Pedrina aqui nos prestigiou esse momento também, e as irmãs aqui também que estão ouvindo essa gravação desse vídeo, em nome de Jesus. Deus abençoe a todos e assim seja. Amém? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado, com todo carinho, tá? Aqui, como vocês podem ver, é a nossa igrejinha, onde nós estamos toda terça, quinta, sábado, domingo. E é isso aí, gente. Essa é a minha vida, essa é a minha rotina. Quando eu não estou em casa, eu estou aqui. Amém? Espero que vocês tenham gostado. Ó, passam lá, deixam o like. Gente, se inscrevam. Eu preciso de vocês. Até a próxima.